Olá, o meu nome é Samuel Silva. Estou aqui na Casa da Arquitetura, no âmbito das comemorações do seu quarto aniversário, a preparar a instalação Levitação. O projeto Levitação é uma instalação interdisciplinar que cruza várias disciplinas, desde logo a escultura, a luz, o som, a arquitetura. É uma instalação site-specific, que parte das especificidades da arquitetura para construir desenhos de luz, conjugadas com ambientes sonoros, preparados também eles especificamente pelos Arvon. Todo o trabalho é feito quase a partir da luz, que levita no próprio espaço. Foi um trabalho desenvolvido com o Samuel Silva e que andamos aqui quase a tentar suspender a luz e quase travá-la no espaço e no tempo. Esta colaboração espontânea entre mim, enquanto artista plástico, e Duarte Amorim é aqui motivo de exploração, experimentação, a partir e tomando como pretexto o poema do Daniel Faria, Explicação das Casas.